O Saber Direito desta semana é com o professor Fabrício Alves. O curso é sobre direito digital. Tem dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br. Olá, meu nome é Fabrício da Mota Alves, eu sou advogado e professor especializado em Direito Digital. Hoje no programa Saber Direito vamos tratar do curso de Direito Digital, onde abordaremos diversos aspectos relacionados às novas tecnologias, seu impacto e sua repercussão para o direito, especialmente operadores do direito e cidadãos. Nós temos uma grande situação atualmente na era moderna, que é a manipulação de informação através das tecnologias eletrônicas. Há uma convergência de interesses em função do fato de que toda a nossa economia atualmente e boa parte da nossa cultura e, evidentemente, das relações sociais são baseadas em tecnologia. Nós vivemos hoje a chamada era da informação, onde a revolução digital houve por bem substituir aquilo que já se chamou um dia de revolução industrial. Há consequências evidentes nas relações humanas que repercutem também sobre os caminhos e os campos onde o ser humano trafega e por onde o ser humano se dedica. É o caso da economia, como eu já disse, das relações culturais, até mesmo das relações democráticas e políticas. Hoje já não se concebe mais uma democracia que não se manifeste através das tecnologias de comunicação. É por essa razão que nós temos que promover um estudo cada vez mais centrado, cada vez mais dedicado às repercussões jurídicas das relações que são baseadas em tecnologia da informação. O curso de Direito Digital, na verdade, ele atende uma demanda da própria sociedade. Nós temos, evidentemente, uma necessidade gerada a partir do uso frequente dessas tecnologias e a incapacidade do legislador de conseguir acompanhar essas inovações. O Estado brasileiro não é capaz de produzir legislação em velocidade suficiente ao atendimento da demanda das inovações tecnológicas. Isso gera uma série de conflitos, isso gera uma série de situações. É preciso que o direito busque atender essas demandas, busque solucionar. O fato de não haver leis, de não existir legislação específica, não pode ser um impeditivo para que as tecnologias avancem e as relações humanas se concretizem. É justamente em função disso que o direito digital surge, para atender essa demanda, para suprir essa necessidade, para orientar os doutrinadores, os acadêmicos do direito, para orientar os operadores do direito a aplicarem o direito de uma forma correta, adaptada a essa realidade que já não é mais virtual, é uma realidade concreta, uma realidade real. Em função disso, nós vamos hoje tratar sobre direito digital. O curso compreende 5 aulas. No primeiro momento, temos que analisar a importância do direito digital face à própria relação direito/tecnologia. Por que é importante observar essa relação? Porque ela já existe. Essa relação já é uma relação existente. Não há hoje nenhuma relação humana que não passe pela tecnologia de informação, das tecnologias eletrônicas ou tecnologias digitais. Todas as relações humanas hoje, de alguma forma, são atingidas ou se concretizam através de tecnologias. A mais evidente, que é o que todos conhecem, é o computador. É um equipamento tecnológico, uma inovação que com certeza influenciou drasticamente essa evolução. Mas não é a única. Na verdade, tecnologia é a capacidade do ser humano de inovar, de transformar o mundo ao seu redor com base na sua própria capacidade, no seu próprio conhecimento de raciocinar. Existem tecnologias que não são necessariamente modernas ou nem mesmo tecnologias da informação. O próprio telefone, que hoje é bastante utilizado nessa área, mas em algum momento não foi baseado em tecnologia eletrônica. Mesmo assim, é uma tecnologia. A própria roda, uma invenção humana, é uma tecnologia que modificou profundamente as relações humanas e a história da humanidade. Em função disso, nós vamos observar por que estudar o direito face a essas tecnologias. Bom, nós temos, na verdade, uma dicotomia. Como eu disse, a revolução digital veio substituir a revolução industrial. Isso, naturalmente, que trouxe reflexos e trouxe consequências profundas e extremamente peculiares nas relações humanas. Hoje, a nossa economia é amplamente baseada em tecnologia da informação. As relações culturais se renovam, se propõem, se criam e se exterminam em função das novas tecnologias. E não somente isso, a produção
ideológica humana, a produção política, as relações políticas são totalmente feitas em função da tecnologia da informação. Por isso é importante que o direito abarque, que o direito abrace esse conteúdo. Seria ideal que houvesse um compasso e não o descompasso que nós observamos hoje em dia. Mas seria extremamente penoso para o legislador, em função das suas próprias dificuldades sistêmicas e estruturantes, criar legislação à mesma velocidade das tecnologias. As tecnologias são criadas e desenvolvidas não para atender necessariamente uma relação jurídica, mas para atender uma necessidade humana. E essas necessidades humanas são fluidas, são dinâmicas. É por isso que não há como se compatibilizar ao mesmo ritmo de velocidade. Isso, naturalmente, traz uma série de problemas. Há relações humanas que se tornam relações jurídicas em função do fato social que interessa ao direito. E não há o devido respaldo do ordenamento jurídico. Resta ao judiciário apresentar soluções quando não há soluções trazidas pelo legislador. E o próprio judiciário também necessita atentar, observar as peculiaridades das tecnologias para fazer uma correta aplicação do direito ao caso concreto. Há situações em que isso não ocorre, infelizmente, há situações em que decisões são feitas, são tomadas pelo Poder Judiciário que não correspondem a uma devida forma de pacificação dos conflitos sociais. Tudo isso gera mais conflitos, gera mais problemas, gera mais litígios. Mas, felizmente, nós temos observado uma dramática adaptação do Poder Judiciário em função da omissão do Poder Legislativo. O próprio Poder Legislativo tem se esforçado bastante. Há um número bastante significativo de normas específicas do direito da tecnologia da informação, do direito digital. Claro que, ainda que essas normas sejam editadas, elas apresentam problemas. E boa parte desses problemas se deve à própria natureza do processo legislativo, que é extremamente heterogêneo, que atende demandas diferenciadas, como até mesmo a própria capacidade, a própria qualificação dos parlamentares em lidar com essas tecnologias. A difusão e a propagação dessas tecnologias permite um maior consenso, maior habitualidade do cidadão e, naturalmente, dos agentes públicos e políticos no uso efetivo dessas tecnologias. Isso facilita a compreensão e facilita a legislação de ser editada e de ser compreendida. Porém, não necessariamente facilita a aplicação do direito. Em função disso, nós temos que ter em mente sempre que a nossa sociedade é uma sociedade digital. O Estado também tem se tornado um Estado digital. Isso gera uma série de consequências. O servidor público, o agente político necessita compreender a importância da prestação de serviços públicos por meio dos canais de tecnologia da informação. E, evidentemente, as responsabilidades. De um lado, nós temos essa percepção do direito público. De outro lado, temos uma percepção específica que interessa ao direito privado. O cidadão precisa aprender também que é necessário a ele usar de forma responsável essas novas tecnologias. Não é porque elas facilitam a vida das pessoas que elas podem efetivamente serem usadas como instrumentos de violação de direitos alheios. O direito convive entre si. É um sistema fluido, dinâmico. Há necessidade de compatibilidade entre um interesse e outro interesse. Os litígios surgem quando há necessariamente uma oposição desses direitos. Quando o cidadão não compreende ou se compreende, age propositadamente no sentido de violar o direito de outro. É nesse momento em que o direito digital ganha importância. É por isso que nós necessitamos fazer uma compreensão adequada. É um ramo extremamente novo. Há quem diga que não se fala nem mesmo em um ramo específico do direito. Porém, não é uma afirmação correta, especialmente após a aprovação do marco regulatório chamado Marco Civil da Internet. Uma lei que veio fazer realmente um divisor de águas entre o passado e o futuro do direito digital, entre o passado e o futuro da própria sociedade. Nós temos sim um direito digital. Ele é peculiar, é um direito que navega em todos os ramos do direito, por uma razão muito simples. Praticamente todas, se não todas as relações humanas e as consequências dessas relações são praticadas por meio de alguma forma
de instrumentos de tecnologia da informação. Não há como se pensar diferentemente disso. Existe uma necessidade do ser humano em se expressar, em conviver, em sobreviver baseado nessas tecnologias. Naturalmente que isso tem consequências. Claro que a ausência de um estudo específico do direito digital, a ausência de diplomas específicos legais e outras regras jurídicas voltadas para o direito digital, apresenta certos problemas. Mas isso não impede que o direito seja aplicado. Recursos de interpretação normativa, de hermenêutica jurídica, como analogia, são muito comuns na aplicação do direito digital aos demais ramos do direito. Não há um impedimento, há uma complementação. O direito digital complementa os demais ramos do direito. E a partir de determinados marcos regulatórios, evidentemente que essa complementação ganhará autonomia própria, ao ponto mesmo de gerar princípios específicos, além dos princípios gerais aplicados a todos os ramos do direito. A própria Constituição Federal é uma norma que apresenta fundamentos simplesmente espetaculares para a expressão do direito digital. E nem por isso uma Constituição de 1988 seria anacrônica. A sua principiologia, a sua estrutura normativa ganha enorme importância em função da capacidade do ser humano de se expressar fundado em tecnologias e equipamentos eletrônicos. Essa expressão, essa capacidade de se projetar na sociedade, de promover os relacionamentos sociais, é que vai efetivamente permitir que a Constituição seja aplicada concomitantemente ao direito digital. Em função disso, o ramo do direito que mais se adequa a essa necessidade de estudo das tecnologias de informação é o chamado direito digital, que é também conhecido como direito informático, direito das tecnologias da comunicação, direito das tecnologias de informação e até mesmo como direito telemático. A nomenclatura tem pouca relevância, mesmo porque ela pode ser simplesmente uma influência de estudos e doutrinas internacionais. Mas para o Brasil, para o caso do estudo brasileiro, das academias brasileiras, a nomenclatura, a denominação que mais tem ganhado destaque é justamente a de direito digital. Bom, surge então aí uma questão fundamental. O que seria um Estado digital? Uma sociedade digital é muito simples de se compreender. Uma sociedade que se manifesta através da tecnologia da informação. Mas e o Estado digital? Em que medida o Estado brasileiro pode ser considerado um Estado digital? É muito simples, na verdade, são perguntas que nós eventualmente não nos fazemos, mas elas estão presentes já no nosso dia a dia. Vamos tomar como exemplo o momento que vivemos agora de declaração do imposto de renda. Ora, a declaração de imposto de renda, ela tem avançado nos últimos anos, uma tendência que hoje já se operacionaliza, que é a declaração completamente online. Em tempos não tão remotos, via-se a declaração de imposto de renda por meio de papel impresso. Em determinado momento foi criado um dispositivo, um programa de computador, por meio do qual o cidadão poderia fazer sua declaração. Ainda assim, eram apenas baseados em equipamentos desconectados, não se falava sequer em internet, mas já se falava em programas informáticos que auxiliavam o cidadão a realizar sua declaração de imposto de renda. Com o passar do tempo, aderiu-se à tecnologia da informação, aderiu-se à internet. Com o advento da internet, esse serviço público se modernizou e hoje é um dos mais modernos que o Estado brasileiro é capaz de fornecer. Tanto é assim que as declarações são eminentemente online. Para que isso ocorra, é necessário que haja um investimento muito pesado do Estado. É um serviço público que prescinde formalmente de falhas. Ele necessita de segurança, necessita de confiabilidade, de previsibilidade. Ou o cidadão simplesmente não consegue utilizar. E ao não conseguir utilizar, pode ter o seu direito violado ou mitigado. É por isso que o Estado digital é o Estado que não somente oferece os serviços públicos por meio de tecnologias da informação, mas essencialmente oferece garantias de que esse serviço público será bem prestado, até mesmo em atendimento aos princípios constitucionais administrativos, em particular o princípio da eficiência. É necessário que haja uma prestação de serviço.
efetiva para que o cidadão possa concretamente realizar-se, manifestar-se através dessas tecnologias da informação disponibilizadas pelo próprio poder público. Vamos chamar agora uma pergunta dos nossos telespectadores para observar o que podemos contribuir um pouco mais. Em que medida as novas tecnologias importam ao estudo e aplicação do direito? A necessidade de compreender o Estado digital está justamente na confiabilidade dos serviços públicos que são feitos através de tecnologia da informação. É imprescindível ao legislador, é imprescindível ao Poder Executivo e ao Poder Judiciário que eles prestem um serviço público adequado para que a sociedade sinta neles a confiabilidade necessária e a previsibilidade necessária da eficácia desse serviço público. Nós temos diversas manifestações, dissemos há pouco como é importante a prestação do serviço público no que diz respeito à declaração do imposto de renda. Mas há muito mais além disso. Ora, um serviço público extremamente comum e que as pessoas praticam com bastante frequência, com bastante habitualidade, as ouvidorias dos órgãos componentes do poder público têm uma função muito específica de promover a interação entre a sociedade e aqueles gestores. E são praticamente realizadas por meio de ligações telefônicas ou por meios digitais. Até mesmo as ligações telefônicas, em grande parte, podem se processar através dos meios digitais, a depender da tecnologia que é implementada no órgão público. Mas esse é um exemplo clássico de que não estamos falando de poucos serviços. Hoje, o Estado brasileiro é um Estado bastante digital. Outro exemplo, ainda relacionado a esse aspecto de interação cidadão e órgão público, diz respeito às denúncias. As próprias ouvidorias, em alguns casos, são capazes de receber essas denúncias. Mas há também os famosos disque telefone, ou os famosos e-mails de contato, ou mesmo as páginas e formulários de sites da internet que permitem essa interação através do meio digital. Essa interação permite ao cidadão denunciar problemas, denunciar irregularidades, denunciar até mesmo a qualidade do serviço público que está sendo prestado. Vou colocar como exemplo o que ocorre com a Anatel, uma agência reguladora que executa um serviço público de atendimento ao cidadão com bastante eficácia, com bastante qualidade. Hoje em dia é muito simples você denunciar algum problema que você tenha diretamente à Anatel em função da sua operadora de telecomunicações. Basta acessar o site, você tem lá o campo específico, preenche e todo aquele processamento é feito por meios digitais. É criada uma estrutura normativa que vai permitir o processamento da sua interação, da sua reclamação, da sua sugestão, enfim. É iniciado um procedimento administrativo próprio para receber, processar e dar um destino ou uma solução ou mesmo uma simples resposta à sua necessidade e à sua demanda. Outro exemplo, Anvisa, outra agência que também tem um papel fundamental nesse aspecto. Banco Central do Brasil, por exemplo, mais um exemplo clássico de atendimento ao consumidor de serviços bancários. E não somente isso, há muito mais a se dizer. Recentemente tivemos a adoção da Lei de Acesso à Informação, baseada em um direito constitucional que há muito se necessitava de regulamentação. A Lei de Acesso à Informação, hoje, ao menos em âmbito federal, do Poder Executivo Federal, e até mesmo de outros poderes, ela é praticamente realizada por meios digitais. O Poder Executivo criou um portal específico para receber essas demandas, vinculados a cada um dos seus órgãos. Você pode, evidentemente, e em alguns casos não há outra opção, você deve se socorrer de material impresso, mas a maioria dos casos, o atendimento às demandas e aos pedidos de acesso à informação é feito via internet. O Estado brasileiro é um Estado digital. Não é um Estado totalmente digital, mas é um Estado fortemente digital. E o cidadão precisa aprender não somente a utilizar esses serviços, como também os direitos que incidem sobre esses serviços. E, naturalmente, os deveres, não somente dele, cidadão, e não somente dele, Estado. Há uma necessidade de convergência. Quanto mais conhecimento a respeito dos direitos digitais, quanto mais conhecimento a respeito dos direitos tradicionais, melhor a interação
eletrônica e democrática entre Estado e sociedade. Outro exemplo de Estado digital, poder legislativo. Mais uma vez, vamos nos ater ao Poder Legislativo Federal. O que efetivamente o Poder Legislativo Federal apresenta como serviço público digital? É muito simples, o mais essencial, o mais comum entre todos os serviços públicos que o Poder Legislativo Federal pode oferecer é o acesso à informação dos processos legislativos. Hoje, o processo legislativo ele é completamente acompanhado por meio dos canais digitais que as casas legislativas, componentes do Congresso Nacional, são capazes de produzir e de realizar. O processo legislativo federal é hoje totalmente realizado por meio de acesso aos meios digitais. Desde o acompanhamento básico até mesmo a forma de interação. Vou dar um exemplo. A Câmara dos Deputados e o Senado Federal já criaram portais específicos de cidadania eletrônica, por meio dos quais o cidadão pode encaminhar perguntas aos parlamentares, dúvidas que tenham com relação à atuação parlamentar ou com relação à discussão de projetos e proposições legislativas e, com isso, obter a resposta, muitas vezes do próprio parlamentar, que grava essas respostas e presta, efetivamente, uma informação adequada ao cidadão. E não somente isso, é possível também a participação até mesmo em audiências públicas, que são eventos de grande importância para a democracia e para a participação popular. É possível, em diversos casos, em diversas comissões do Senado, o cidadão participar das audiências públicas, acompanhando os canais de televisão oficial, observando os debates que estão ocorrendo e formalizando suas perguntas, que são lidas, são selecionadas e são lidas perante a comissão, perante os especialistas, perante os parlamentares. Essa é uma forma simplesmente fenomenal de interação. É necessário que haja, efetivamente, um serviço público correto e adequado. Uma vez que há um serviço público correto e adequado, o cidadão passa a confiar. E uma vez que nasce essa confiança, nasce também a necessidade de utilização. Hoje você não consegue mais acompanhar o processo legislativo se não for através da internet. Os portais das casas legislativas do Congresso Nacional têm necessariamente que prover informações adequadas. E, de fato, fazem. De tal forma, de tal maneira, que o cidadão confia naquilo e consegue efetivamente realizar o seu almejado controle social. Além, naturalmente, do processo legislativo, existem o que já existe em outros poderes, e não seria diferente no poder legislativo, as ouvidorias. As ouvidorias parlamentares são também foros de interação cidadã. A sociedade consegue se aproximar da casa legislativa através de suas ouvidorias, através do órgão responsável por essa interação. E elas são majoritariamente realizadas por meio de tecnologias da informação. Mais uma vez, um serviço público digital a serviço da cidadania. E, por fim, como exemplo, na verdade, a lista é extremamente extensa e não caberia arrolar todas as capacidades tecnológicas dos poderes constituídos, mas uma outra forma de prestação de serviço público que ocorre nos poderes legislativo, até mesmo executivo e judiciário, que vamos falar adiante, são os próprios canais de comunicação oficiais. A TV Justiça, a TV Senado, a TV Câmara, alguns canais de comunicação do próprio Poder Executivo transmitem informações, transmitem eventos, transmitem programas, como este mesmo que nós estamos agora prestando aos senhores e às senhoras. Todos esses programas, todo esse conteúdo é transmitido em grande parte por tecnologia da informação. Não ficam disponíveis apenas nos canais tradicionais de telecomunicação. Hoje em dia já estão disponíveis também através da internet, acessando até os mais remotos cantos e espaços e logradouros do Estado brasileiro. Por fim, o Poder Judiciário. O Poder Judiciário hoje presta informações processuais como nunca antes se viu. Inclusive, a própria jurisprudência sobre a confiabilidade, previsibilidade e o impacto de um equívoco, um erro decorrente da transmissão ou da propagação e publicidade dessas informações processuais já mudou. Antigamente, se encontrava uma solução no sentido de que as informações processuais tinham caráter meramente informativo, ou seja, uma cláusula de isenção de responsabilidade sobre o gestor público, o que mudou com o tempo.
Hoje, os tribunais superiores, o STJ em particular, já reviu a sua jurisprudência. A informação pública, o serviço público prestado de informação processual tem que ter confiabilidade, sob pena de induzir o cidadão ao erro, sob pena de quebrar essa relação de confiança. Em função disso, os gestores têm de ficar atentos também à capacitação de seus servidores, à confiabilidade de seus serviços, sob pena de prejudicarem o próprio andamento dos feitos processuais. E, claro, naturalmente, além de informações processuais, há também agora o processo judicial eletrônico. O processo judicial eletrônico é um sistema desenvolvido por meios informáticos que atende a essa demanda de virtualizar os autos processuais, de digitalizar os autos processuais. O processo judicial eletrônico hoje é amplamente utilizado. O CNJ tem saído à frente na capacitação do Poder Judiciário em todo o Brasil, na orientação adequada, na solução de conflitos decorrentes da necessidade do processo judicial eletrônico para o cidadão e para os operadores do direito. Isso hoje tem se tornado uma realidade cada vez mais comum e presente para todos os cidadãos e operadores do direito em geral. Bom, importância teórica e prática do direito digital. Evidentemente que, já dissemos largamente, a relevância das relações humanas baseadas em tecnologia da informação. Mas não se basta apenas o estudo das consequências. É preciso também que haja uma avaliação de disciplina e educação futura com relação às ações que o cidadão pretende implementar. Não somente as ações praticadas, mas efetivamente as ações que vierem a ser praticadas. As ações futuras, planejadas, especialmente no que diz respeito à economia. Hoje, o investimento que se realiza em um país como o Brasil, que tem um público de acesso à internet extremamente privilegiado e extremamente fidedigno, um dos maiores do mundo, o investidor, eventualmente estrangeiro, ou mesmo investidor nacional, necessita saber se existem no Brasil normas jurídicas que sustentem até o seu próprio negócio. Ou seja, que esse negócio não vá se tornar um negócio de risco em função de ausência de legislação específica, ou mesmo de uma jurisprudência frágil e ainda não pacificada, uma jurisprudência que possa trazer eventual insegurança jurídica. E quando nós falamos em tecnologia, não há como não falar em investimento. A popularização da tecnologia é decorrente da larga escala de sua produção e de sua propagação. E larga escala prescinde necessariamente de erros e eventuais problemas em função do ordenamento que se forma. O investimento só pode ocorrer num ambiente econômico seguro, estável, com legislação corretamente prevista, ou se não, com jurisprudência corretamente aplicada. E é isso que nós, esse é o desafio que nós temos adiante. Como o processo legislativo brasileiro é lento, extremamente descompassado da realidade digital, da realidade moderna, nós temos essa dificuldade. Bom, vamos agora a uma segunda pergunta. Qual o impacto da tecnologia nas relações jurídicas? O impacto das tecnologias está justamente na medida em que essas relações possam se tornar conflituosas ou da necessidade de praticar certas condutas, certas ações humanas. Se houver previsibilidade normativa, previsibilidade jurídica, o cidadão tem plena capacidade de exercer aquele direito que entende cabível através do uso de instrumentos tecnológicos. Se não houver essa previsibilidade, ainda assim o cidadão sentir a necessidade, ele irá praticar, mas sem ter a devida segurança jurídica do que ele está fazendo. Um elemento extremamente importante nessa discussão diz respeito às relações das quais decorrem tipificações penais, condutas criminais. Hoje, as novas tecnologias, se de um lado facilitam a vida humana, de outro lado também facilitam a prática de crimes.
Mas esse é um debate que realmente não tem uma solução imediata. Ora, quando nós falamos em crime, nós necessariamente necessitamos falar antes da previsão de um crime, uma previsão legislativa. O princípio da reserva legal no direito penal é que dá sustentação a esse entendimento. Não há que se falar em crime se não houver uma definição legal de que aquela conduta é efetivamente criminosa, o chamado tipo penal. Se não houver um tipo penal previsto naturalmente pelo legislador, aquela conduta pode não ser tipificada, pode não ser configurada como um crime, como um delito penal. Isso pode ser um problema, na medida em que hoje, mesmo com o advento de novas legislações que têm surgido de alguns anos para cá, ainda assim muitas relações baseadas em internet, baseadas em tecnologias da informação, não encontram respaldo no direito penal, não encontram a devida previsão legislativa. Isso força o aplicador do direito, força o julgador a utilizar recursos de analogia, a utilizar recursos que nem sempre atendem àquela necessidade. Um exemplo clássico, que tem sido inclusive muito comentado ultimamente, a chamada vingança pornô. Ora, a vingança pornô é um ato extremamente complexo, não se limita a uma conduta específica. É um conjunto de ações que leva àquele resultado que se classificou como vingança pornô. Como enquadrar esse conjunto de ações em um tipo penal? Hoje não há o tipo penal específico de vingança pornô. Existem projetos de lei tramitando no Congresso Nacional com o intuito de tipificar. Mas mesmo esses projetos de lei têm problemas estruturantes, normativos. Mesmo as propostas em tramitação, algumas delas, não encontram o alcance necessário desse tipo de conduta. Isso gera uma insegurança social enorme, porque isso tem sido praticado, isso tem ocorrido, isso tem reflexos em diversas áreas do conhecimento humano, tem repercussões diferenciadas, mais ou menos graves, com relação às consequências para o cidadão vitimado pela vingança pornô, e não há um respaldo legislativo adequado. Isso é realmente um cenário drástico. E um exemplo clássico dos riscos de se demorar, de ser moroso no processo legislativo. Até que venha uma lei para tratar dessa discussão, ou mesmo que não venha lei alguma, a depender de como você pretende estudar a aplicação do direito penal nesse caso concreto, simplesmente adequando a outros crimes que já existem, até que isso ocorra, até que haja uma pacificação de jurisprudência, o cidadão continuará sendo, ou a cidadã continuará sendo vitimado pela vingança pornô. O impacto, portanto, das novas tecnologias para o estudo do direito, para o próprio direito, está nisso. Está nessa capacidade de litigiosidade, essa capacidade de gerar conflitos entre o cidadão no seio da sociedade. É fundamental que haja uma simetria, que haja uma compatibilidade cronológica entre a inovação tecnológica e a evolução legislativa. Enquanto não houver essa comunicação, essa convergência, haverá conflitos sem solução adequada ou mesmo conflitos sem solução específica. O cidadão depende disso e o legislador tem a obrigação pública e moral de legislar nesse sentido. Seja para dar a resposta que a maioria da sociedade exige, seja para dar a resposta que o direito determina. Enfim, a necessidade é premente e o legislador precisa efetivamente abraçar essa causa. As tecnologias, elas não necessariamente se projetam através de ferramentas comuns como o computador. Hoje em dia nós temos uma profusão de equipamentos extremamente diversificada. Há pouco se falava apenas em fax, o famoso instrumento, equipamento de facsímile. Evoluiu para uma comunicação mais ágil, mais modernizada, o computador pessoal. Do computador, hoje nós temos já os smartphones, os telefones inteligentes. Dos smartphones, nós já estamos migrando para os smartwatches,
os relógios inteligentes. E já se tem notícias, já se tem práticas comerciais, já se vende e comercializam equipamentos de óculos inteligentes, os smart glasses. Veja que a tecnologia avança a passos largos e não há uma correta, uma adequada correlação entre essas tecnologias e o direito. Não se sabe o que o futuro nos reserva. Eventualmente, projeções holográficas, eventualmente, comunicações 100% independentes de dispositivos físicos. Não sabemos. O que sabemos é que hoje nós já vemos um abismo entre o ordenamento jurídico e as novas tecnologias. E se não houver uma agilidade do poder legislativo, haverá necessariamente mais e mais conflitos. E esses conflitos podem ter repercussão até mesmo na inovação e na renovação tecnológica. O próprio Marco Civil da Internet veio não só como uma necessidade do cidadão, mas uma necessidade também do setor investidor, que precisava de uma resposta do Estado brasileiro para efetivamente resolver, decidir, deslocar recursos e trazer tecnologias e produtos diferenciados e modernos para a sociedade brasileira, para o público brasileiro. Com relação à evolução legislativa, temos, como eu disse, diversas normas jurídicas que podem ser aplicadas com viés do direito digital. São as normas gerais, as normas tradicionais. E há também normas mais recentes, como eu acabei de citar, o Marco Civil da Internet, que são normas específicas do direito da tecnologia da informação, do direito digital. Mas mesmo as normas mais antigas previam também, de certa forma, essas novas tecnologias. Vou citar um exemplo muito clássico, o Código de Defesa do Consumidor. O Código de Defesa do Consumidor é um diploma de 1990 que previa um dispositivo bastante interessante, o artigo 49, chamado de direito de arrependimento. O consumidor pode desistir do contrato no prazo de 7 dias, a contar de sua assinatura ou do ato de recebimento do produto ou serviço, sempre que a contratação de fornecimento de produtos e serviços ocorrer fora do estabelecimento comercial, especialmente por telefone ou a domicílio. Naturalmente, naquela época, não se falava em internet, mas já se falava em vendas de telemarketing. O telefone é uma tecnologia. E as vendas de telemarketing também eram ações humanas, um viés comercial, realizadas por meio dessa tecnologia. E, ciente disso, o consumidor teve a proteção adequada do legislador. Foi criado um direito específico para proteger aquele que realiza compras à distância, que não tem um contato, acesso direto ao produto, que se deixa levar pelos instrumentos e os recursos de marketing, de publicidade, normalmente agressivos. Antigamente era muito comum na televisão, ainda hoje se encontra muito disso, programas especificamente para teleshopping. O consumidor, vendo aquele programa, se sente compelido a adquirir, a comprar o produto, mas não está ali vivenciando, não está ali tendo uma noção real da qualidade daquele produto, ou mesmo do seu funcionamento, da sua eficácia. Realiza a compra, o produto chega e ele observa que não era aquilo que ele imaginava. Ele tem ali naquele momento a possibilidade de entender que aquele produto não corresponde às suas expectativas. E aí nasceu o direito de arrependimento, em função dessa realidade tecnológica, muito embora não seja tecnologia da informação, mas é uma realidade tecnológica, e que hoje se aplica muito bem ao comércio eletrônico. Hoje o direito de arrependimento é largamente utilizado em função do crescimento e da adequação da economia à realidade virtual e eletrônica. Outro exemplo de legislação, digamos assim, tecnológica, ou que atende a uma tecnologia, eu cito a resolução do CONTRAN, número 242 de 2007. É uma resolução bastante interessante. Ela determina o seguinte: fica permitida a instalação e utilização de aparelho gerador de imagem cartográfica com interface de geoprocessamento, destinado a orientar o condutor quanto ao funcionamento do veículo, a sua visualização interna e externa, sistema de auxílio à manobra e para auxiliar na indicação de trajetos ou orientador sobre condições de via por intermédio de mapas, imagens e símbolos. O que isso tudo quer dizer?
Muito simples. É o famoso GPS. É o aparelho do GPS. Veja que nós estamos falando de uma resolução de 2007 que já previa a afluência desse negócio, desse comércio. Já se falava bastante, já se comercializava bastante. Já se comercializavam bastante equipamentos de GPS. Hoje, com os smartphones, existem os aplicativos, que são pequenos programas que atendem essa demanda. E tudo isso tem uma disciplina específica. Tudo que estiver fora dessa permissividade pode ser compreendido como uma infração de trânsito, nos termos do Código de Trânsito Brasileiro. A resolução anda em compasso com o Código de Trânsito. E utilizar um GPS fora dessas especificações da resolução pode trazer problemas para o condutor do veículo. Bom, não somente esses exemplos, existem diversos outros exemplos. Poderia afirmar com certa segurança que existem determinadas áreas do direito em que a evolução normativa é muito mais rápida do que outras áreas. Vou dar um exemplo muito claro, o direito tributário. Ora, se o Estado não atender à velocidade da transformação tecnológica que o comércio exige, ele próprio, em duas situações, ou perde a arrecadação ou inviabiliza o negócio. Se nós formos pesquisar a legislação tributária aplicável ao comércio eletrônico, aplicável ao comércio baseado em tecnologias da informação, nós vamos ver que elas são extremamente numerosas. As normas que regem esse comércio, esse tipo de transação, são extremamente numerosas e muitas vezes conflituantes, mesmo em função da própria estrutura do sistema tributário nacional, em função da autonomia dos entes federativos, dos tributos específicos de cada ente federativo. Há conflitos, há problemas, mas mesmo assim é bastante numeroso e relativamente atualizado. Além, naturalmente, da legislação tributária, temos também a legislação eleitoral. As últimas eleições gerais, eleições específicas para o âmbito municipal, já vieram protegidas, ou melhor, disciplinadas por regras específicas que dizem respeito à internet, que dizem respeito ao uso de tecnologias da informação. E mesmo com essas regras, mesmo com essas normas, ainda assim já temos problemas. Temos candidatos, possíveis candidatos, que infringem a legislação eleitoral, muitas vezes sem ter o conhecimento adequado e outras vezes em função de um mau conhecimento, de uma má aplicação daquilo que entende por direito ou através de sua assessoria técnica. A legislação eleitoral também tem elementos de direito digital bastante interessantes. Outro ramo, ou melhor, outra área do conhecimento jurídico que apresenta uma relativa atualização é a própria área empresarial, é o direito empresarial e até mesmo o direito consumidor. Já temos regras específicas que regem essa relação prestador de serviço, fornecedor de produtos versus consumidor. São regras que se adequam relativamente bem à realidade hoje existente no comércio. Naturalmente que há problemas, mas nada impede que essas legislações sejam aplicadas novamente de forma analógica ou mesmo de forma interpretativa suficiente a solucionar o litígio. Vamos ver mais uma pergunta dos nossos telespectadores? O que é e qual a abrangência teórica do direito digital? O direito digital é o ramo do direito que estuda as relações humanas baseadas em tecnologia da informação. Toda conduta humana, toda relação humana, em qualquer campo que seja, seja numa área trabalhista, tributária, numa área democrática, política, numa área simplesmente pessoal, no relacionamento pessoal entre cidadãos, todas essas relações baseadas em tecnologia da informação interessam ao direito digital. O direito digital utiliza normas e princípios gerais, tradicionais, para fazer uma correta aplicação da ciência jurídica ao caso concreto. A importância do direito digital reside justamente na relevância dessas tecnologias para o dia a dia do cidadão. Na medida em que, hoje, a sociedade moderna não consegue sobreviver sem essas tecnologias, no momento em que ela efetivamente se projeta através dessas tecnologias, o direito digital tem um papel fundamental. Portanto, o impacto
a razão de ser do direito digital está justamente na capacidade e nos limites dessas relações humanas. A abrangência teórica do direito digital, como eu disse no início, é extremamente ampla. Não se há que falar de um direito digital com normas específicas que se concluem em si mesmas. Não há que se falar disso. O direito digital compreende a aplicação de todos os demais ramos do direito através do uso dessas tecnologias. Nós podemos falar em direito trabalhista por meio de relações tecnológicas, direito tributário, como eu já mencionei, eleitoral, penal, que é extremamente comum, o direito civil em todas as suas áreas. Não se consegue conceber uma área do direito civil que não use ou que de alguma forma não se esbarre em tecnologia da informação. O direito de família é um exemplo. O direito empresarial é outro exemplo. O próprio direito imobiliário, muito do que se realiza hoje de negociações é feito através da internet. Os cartórios conseguem hoje em dia prover serviços e prestar informações públicas devidamente atestadas do interesse público através da internet. Qual o impacto de todos esses serviços? Qual o impacto de todas essas tecnologias a serviço do Estado e a serviço do cidadão? O direito digital vem aí para solucionar. Há necessariamente que se ampliar esse debate. Existem princípios gerais e princípios específicos que já estão sendo consolidados relativamente ao direito digital. Na medida em que as relações humanas se potencializam, se amplificam através das novas tecnologias, o direito deve também se potencializar e se amplificar. O estudo, o debate, a criação de doutrina, a recriação de doutrina, interpretações específicas, interpretações diferenciadas, a própria possibilidade de adequação da jurisprudência, é necessário que haja uma aplicação do direito correta, justa. E justiça, nesse caso, em que o legislador não consegue satisfazer a sociedade, restando ao julgador a necessária satisfação, justiça passa necessariamente por uma correta compreensão das relações sociais relativamente às relações baseadas em tecnologias. O julgador precisa compreender. E isso é um desafio. O direito é conservador por excelência. O poder judiciário é conservador por excelência. Isso não pode impedir, no entanto, que as novas tecnologias não sejam corretamente compreendidas. Eu mencionei há pouco a mudança de jurisprudência do STJ com relação à confiabilidade e às consequências dos erros provocados por informações processuais que os tribunais ofertam e, no entanto, iludem, ludibriam ou mesmo induzem a erro o cidadão. O mesmo ocorre, naturalmente, com o processo legislativo. Nós falamos há pouco também da importância do processo legislativo e da internet para a democracia brasileira. Qual o impacto para um cidadão de uma informação que diz respeito a um interesse seu perante a casa legislativa de ser prestado de forma equivocada? Qual o impacto daquela informação intempestiva, daquela informação inadequada? E mais, quais as consequências de um serviço público prestado de forma indevida, não com relação a erros ou com relação a informações omissas, mas efetivamente com relação à inoperância do serviço? Para o próprio exercício da democracia, para o próprio exercício da cidadania, as tecnologias de informação devem ser perfeitamente compreendidas pelo julgador e atendidas em relação à sua legislação com relação ao poder legislativo. Não há espaço para omissão. Se ela existe, ela tem tudo para provocar um problema, para potencializar um litígio e não apresentar a devida solução pacífica que se espera do Estado brasileiro com relação à sociedade brasileira. É importante que haja, portanto, uma relação muito próxima entre Estado e tecnologia, para que o próprio cidadão, que já usufrui dessa tecnologia, consiga exercitar a sua cidadania em toda a sua plenitude. Bom, para finalizar esta nossa primeira aula, uma aula meramente introdutória,
O que se deve dizer, efetivamente, é que a tecnologia está aí. Se o Estado vai utilizá-la ou não, isso depende de um debate maior. Porém, se o Estado a utiliza, é importante que ele assuma as responsabilidades que a Constituição Federal lhe impõe, que a legislação lhe impõe e que o próprio cidadão dele exige. Uma vez ofertado o serviço público digital, uma vez ofertado a informação pública através de meios digitais, é necessário que haja um atendimento da expectativa do cidadão. E o mesmo vale para o âmbito privado. O consumidor, o usuário de um serviço privado digital, também depende de confiabilidade. Uma coisa é certa, tecnologia digital, tecnologia da informação, sem confiabilidade, sem previsibilidade, não tem valor algum. E na medida em que isso ocorra, haverá consequências. É isso. Encerramos aqui a nossa primeira aula. Esperamos ter atendido as demandas e o conhecimento de todos os nossos telespectadores. Muito obrigado. Tem dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br.